Hoje é a final, então graças a Deus eu não consegui chegar na final. Já fiz uma aula bastante para aquecer, né? Foi muito boa. E eu tô muito feliz. Eu só quero hoje dançar muito bem, fazer com que eu me sinta bem no palco e satisfazer a mim, primeiramente. E dançar maravilhosamente bem, isso que eu quero muito. E que dê tudo certo hoje, que eu possa estar firme e concentrada. E tô com muita saudade do pessoal do Brasil. Tô muito feliz de estar na final. Muito obrigada por vocês estarem junto torcendo e mandando e-mail e vendo o blog. Então, amo muito vocês e torçam por mim hoje. Espero que dê tudo certo. Ótimo, mais uma vez eu quero agradecer e tô muito feliz. Ai, muito obrigada, merci, graças, tudo, obrigada. Beijo. Beijo, Lausanne. Tchau. Até. Sei lá. Nunca mais. Beijo. Mayara,
música portuguesa. Ai, que ótimo, você é bravo. Bravo, Patrícia. Melhor primeiro do público, Paty. Eu não preciso chorar tanto, menina. Foi um choque, eu tô super feliz, eu tô muito orgulhosa dela.